Tá. Era povoado level 5, mas qualquer cidade a menos que a gente tira deles é um passo mais perto de destruir a Bretanha. Por enquanto a gente tá atacando pouco exército, né? Mas tá vindo uma galera ajudar aí. Ready. Yes. Tá, depois do Joseph Bugman, o que falta mexer? Jamek. Ah, me diz que o Warrior não tá confederando todo mundo. Meu Deus. Destruir esses elfos vai ser um porre, velho. Master of Runecraft. Estou considerando seriamente fazer um exército com 19 bodes, mano. E seja o que os deuses quiserem. Tá, tem que lutar contra o Folkardic agora, inclusive o Cazador. Também tem girocóptero para derrubar o que eu preciso. Tem 3 catapultas e 3 Pegasus. Na verdade 4, né? Porque ele tá voando também. A 7 mil pontos, vamos lá. Vamos lá. Vocês lá na frente pra quebrar a muralha pra mim. Provavelmente vai ter mais uma feiticeira do céu nessa batalha, né? Pra ter que caçar. E a Bretanha só tá usando isso, velho. Caçar catapultas. Vou por aqui que acho que tá mais safe pra pegar aquelas duas ali, ó. Mas eu acho que o modelo dele é muito bonitinho, né? Vira e atira, qual que é a dificuldade? Vocês estão me jogando muito hoje, velho. Caramba, velho. Vira esse helicóptero, cara. Ah, Maria, velho. Qual parte das baixas que acontece em batalhas é porque a gente tem que ficar com a máscara. Aí,
Vai ter que levar baixo, vai morrer ali. Ah, destrói esse trabuco logo pra mim aí que tá atrapalhando. Do que agora? É só tirar. Mano, tá todos os helicópteros de costas, eu tô nem brincando. Caralho, velho, que raio. É só tirar eles. Obrigado, nossa senhora, velho. Range fast! Bastante já, obrigado.
Beleza não, vai atrás. Acho que esses são os últimos cavalos que tem. Tem mais um vindo ali. Dá uma forcinha ali para essas brocas. Só se o Ferronete chegar pra dar uma força aqui, a gente vai perder menos coisa. Quem tá fugindo desse aqui do fundo, velho? Escudeiro. Lombeers! Volta mais. Rage fast! On the way! Dwarf Warriors! Move now! Nothing can stop us! Slayers! Move! Yes! Lord! Dwarf warriors! To the Karazankor! Slayers! Kill us! Acho que acabou. Mais um castelo level 5 eliminado. Sei lá quantos faltam. Beleza, caçador, você quase foi de vala, mas fez seu papel. Agora fortificar essa belezinha aqui. Sempre bom botar recrutamento, caso eu precise. Com certeza vou precisar, né? Ai. Tá, depois do caçador acho que não faltava ninguém fazer cerco, né? Eu acho. Você, rapazinha. Let us begin. For the wisdom of Valea. No one tells a tyrant what to do. Então é isso. Passa tudo. E Mirror? Não mexi você em Mirror? Ah, tá.
Eu já tinha clicado pra andar, mas aí não me deu alerta que tinha movimento. Ah, parece que o torno mata o Ike, não tem problema. Eu tinha que ligar o ventilador, que eu tô com calor, oh, tô com frio aqui agora. Provavelmente vai dar calor daqui a pouco de novo. Vamos ver. É bom que com o ventilador desligado eu tenho mais noção de como é que tá meu áudio. Agora com o ventilador desligado tá bem normal. Ask a favor, and I will check with the Demos Cron that you are worthy. Não vai ter paz pra você não, ratinho. Tá morrendo e que encheu o saco aí. Eu estava aqui escutando o barulho do Corsa do Ikti. Nossa, já tem exército lá onde eu tô, velho. Acabei de teleportar. Caralho, esse cara é muito rápido, velho. Isso. Ah, ele tá em guerra com o Kugaf, por isso. Certo. Confederou Azazel, será? Tá, Draken mata a facção dela nesse turno. Só 54, mas 50, vai, porque tem as ordens ainda que eu não matei e tal. Não, falta muito, né? Mas ao mesmo tempo falta muito. Se é que você me entende. Rochas selos, algumas tumbas restam fechadas, trancadas para todos sempre, com runas antigas que brilham com a aproximação do mal. Corrupção menos um em todas as províncias, chances de interferir de emboscada mais 10%. Ready to do the guild's bidding? No! Amiguinho acabou de confirmar para mim que não tem nada aqui. Send me to vengeance. Da onde que o Ikti me atacou, velho? Não tem nenhum, cara. Tem uma ruína que eu deixei passar aqui. Nossa, aqui atrás, velho. Calma aí. Ô Thorgrim, você vai voltar pra cá. Vamos ali resolver assuntos pendentes. Summon me if you dare. O Rakkar está vindo tarado com dois full stacks. Que com certeza não consigo brigar com eles agora. Eu acho que eu vou subir pra cá, na verdade. The throng agrees. Vou repor ele pra aquela cidade ali de cima. Dunga.
cá. Não sei o que tem aqui, mas vamos ver. Summon me if you dare. Tem. Thirsts for war. Você alcança aqui já, então pode vir, só tem 10. Time for a reckoning. Let us begin. Avar. For clan honor. Não tô vendo presença militar aqui, velho. Mas repõe mais um turno que seu exército tá machucado ainda. The axe thirsts for war. Lancelot vem vindo pra cá também. Aproveita que você já tá aqui, já vou mexer vocês. Forte Berg Brez, vamos pegar. Let us begin. Bom, já veio level 4. My axe thirsts for war. Anad. Para um dia. For the wisdom of Valea. Aye, grudges will be settled. By the grudge bearer's will. The throng agrees. Let us be about this. É campana até aqui. I answer to clan and hold. Bertorf pula pra cá. Using guild roots for the wisdom of Valea. Bom, pelo menos Norsk tem climas de montanha também, aqui que eu posso me repor. Se fosse só deserto do caos, tava ferrado. Barundin. Vem descendo pra cá. Will be settled. Gisette Zé. Burns bright. Ah, I suppose so. Vamos dar rolê também, hein? Vamos pra. Cara, acho que eu vim pra cá. Eu quero terminar de bater no Hakkart logo, velho. Pinóquio. Into war. Move. Summon me if you dare. Você. Acho que essa é a última cidade desses caras. Boa. Mais uma facção destruída. Mimir, eu não tô achando os caras que, em teoria, era pra estar vindo pra cima da gente, velho. Então volta pra cá. Time for a reckoning. We march. Pronto. My axe thirsts for war. Jack. Of Valea. Time for a reckoning. Opa. Shoulder axes, lads. We move. Nossa, a gente pega essa cidadezinha aqui, que parece muito boa. Ah, podia ter vindo pra cá também, já destruí esses caras aqui, né? My anger burns bright. Vamos pra cá, Malcolm. Forja Juras. Esse microfone, esse fone novo, parece que a hora, tem hora que ele tá tentando me apunhar lá no pescoço, velho. Sinto uma coisa me cutucando no pescoço. Tá, eu vou olhar, é o microfone. For Karazhanko! Ah,
Silvanus. Usa marcha pra cá, só pra gente ajudar a reforçar aqui. A questão da Draika também foi. Dada a situação que a gente tá aqui agora, eu acho que o Império e a Kislev vai ser as últimas facções que vão matar, mano. Não tem como matar eles agora. Não é nem por questão de força, é mais por... muito fora de mão. Galek... não. Tem alguém atacando aqui, né? Govan. They will die by my axe. Achei que a facção dos Azantes tinha sido confederada. I answer. Die, scum. I challenge the Urk. Bofur. Fulfill my dringy oath. You only delay your destruction. Altas ruínas aqui em Rio. What's your orders? Gimli, vamos. Quantas cidades o Virit ainda tem? Oito. A cidade dele também indo pra fase infernal, né? It is agreed. My savagery will be unbound. Nove cidades, esse rapazinho aqui. One rag. Aqui ainda tem uma cidade daqueles ogros aqui atrás pra matar, né? Então eu acho que eu vou voltar aqui agora. Depois eu pulo pro boss infernal. Porque tem que destruir os inimigos que a gente tem atualmente, senão, né? Não vai adiantar de nada. Skart, eu vou teleportar você lá pra onde tá aquele exército agora que eu mexi. Acho que pode ser até aqui, ó. Que você já aparece do lado da. Ah, não tem dinheiro pra fazer isso, velho. Caralho, eu sou fodido. Calma aí, detém a contagem. É, as fendas mais ajudaram que atrapalharam porque não tá funcionando direito, né? Porque em teoria era pra nascer um exército de cada fenda que eu não fecho. Mas não tá compensando fechar porque eu fico com corrupção altíssima. Então. Mesmo que eu perca alguma cidade pra rebelião, de fenda não conta com facção nova, então tá ótimo. Yargur. É, você não vai ter dinheiro pra recrutar nada agora. Aqui pode ir pra cá que só tem 10. Acho que os full stack da Bretanha acabou, né? Agora acho que é só dar uma lá. Matei muitas vezes deles. Let us begin! Aqui. On my way.
getting out of here. It's as good as done. Ready. Exército moradia quase pronto. Se eu não esqueci nada, é isso aí, mano. For the wisdom of Valeria. Três facções. Provavelmente vai sobrar eu e o Transmorfo. Eu não vou achar o Transmorfo nunca. Eu já aceitei isso já. Isso, fica paradinho aí. Começando a brotar umas figuras aqui no norte do Império. Provavelmente é o exército que sobrou da invasão ainda. Acho que não é o exército que ele já tinha, não. Demorou pra chegar aqui, no entanto. Bretônia finalmente pedindo arrego. Deu tempo do cara fazer um full stack enquanto eu tava caçando outras coisas. Mas eu tô chegando aí, velho. Pega quebra-ferro. Mas agora tá quebra-ferro local, não? Tô refletindo global. Quer gastar mais? Finalmente vamos dar tchau pro Ikt. O Ikt e suas bombas nucleares infinitas, que eu sei que ele tá fazendo infinitas, né? Quer ver que ele vai ter outra aqui agora? Olha lá. Você é louco, mano. O cara tá com uma produção em massa de bomba nuclear, velho. O cara virou Estados Unidos. Um final feliz, agora com os esquemas mortos, com certeza. Ufa. Agora falta só Fossa Infernal. O Fossa Infernal morta, não tem mais esquema no game. Ai! Summon me if you dare! Casador, eu lembro que você estava substituindo alguém de exército, acho que era o Astragoth, não era? Já voltou? Já. Ele tá bem mais level alto que você.
vengeful rune lord. Master of runecraft. Let us begin. Rune Ricky. Anad. Ataque sincronizado aqui. Hein? Você ataca daqui. Iron Will. Você ataca aqui. O general é o descobridor de bruxas. Pelo visto, a dama do lago precisará de uma nova representante. Derrotou a fada feiticeira. Taxa de reposição de baixo mais 10%. Lord of Clan Morgrim. My anger burns bright. Yes. Yes. Dunga. Ataque! Vamos pra cima do Hakkart de novo, inclusive o próprio tá ali. Not likely. Bring! Mas não tem guarnição, então. Nossa, ainda assim muito era pico. Time to slay Oathbreakers! Então, level 46 não faz, né? Pera aí. Ai, grudges will be settled. Onward. Anad. Malakai agora tá na montaria dele, que é um dirigível, que é bem bom. Wisdom of Valeria. Moving. Summon me if you dare. Foi esse que vai pro falar giro bombardeiros. E força de projeto em 10% para eles. E girocóptero também, né? Dengoso. Drang them. My axe thirsts for war. Time for a reckoning. For the wisdom of Valeria. Onward. The axe thirsts for war. Tá, aqui não tem mais nada, né? Então sobe aí, feliz. Tizé. Vem pra cá que a gente vai destruir as facções do Slaanesh primeiro. Tem uma rebelião gigantesca ali, mas acho que ela acertando por tempo, não tem nem guarnição mais. Pinóquio, você não alcança ali ainda, então subir terreno pra cá. Lancelot também não vai alcançar ainda, então vai acampado. Aqui, vem pra cá você. Jack. Pode atacar aqui. Join us. One rug.
Mirtorf. Pra cá. Provavelmente esses dois caras vão querer vir peitar a gente aqui. Espero que sim. Anad. For the wisdom of Valeia. Time for a reckoning. It is time. Brock. You have no power over me. I will hunt you down. Thirsts for war. What? Move. Mandar você para um lugar que tem mais coisa para você recrutar. Aqui não tem quase nada. A cidade da Bretônia que eu esqueci, que aparentemente ela existe. Aqui atrás. Summon me if you're dead. Uma dessas pessoas atacadas de surpresa aí. Malcolm. Never ill consider. Marca negra ali, né? By the Gamma's Cron! Ah, mas ainda assim, o full stack shield alguém pode pegar uma povoada pequena. Esses povoados que o clima não é adequado pra mim demora muito pra desenvolver. What do you want? Vengeful Rune Lord. I do. Tanta gente para equipar que dá uma preguiça. Leaving. I'll get on it. Ah, estão quase fechando esse abração na Bretora. Quem falta matar dos generais aqui ainda? Drog e o Egil. Isso dos menores, né? Os maiores falta Valkia, o Sigvald e o Archeon. Os três eu não faço ideia de onde estão. Of Valeia. Poets. Você, meu jovem, você vai teleportar lá onde estavam aqueles ogros que estão tentando vir com full stack pra cima da gente. Aqui. Silvanus. I'll cast the runes. Você, acho que eu vou mudar pra direita ali. Eu quero tentar cercar os desertos do caos. Não é uma tarefa fácil, mas tem que ser feito. Pode atacar aqui, que aí provavelmente ele vai pra cima dos desertos de matadores ali. E aí ele morre. Padre Lacas. Nossos últimos priminhos do caos. Ah,
Pera. Tá falando que a Valkyria tá vendo? Eu destruí a facção da Valkyria, velho. Aí é foda. Ah, mas ela pode ser absorvida. Talvez ela seja pro arco agora. É bem possível. A facção da Valkyria, ela tava aqui embaixo. Mas eu tô aqui agora. Daqui a pouco o Arcan aparece aí. Onward. Ah, that's his agreement. Esse monte de ruína com certeza não tem ninguém, mano. É só por desencargo, vamos dar uma olhada, vai. Eu acho que essas cidades aqui foram que o Virit devastou. Iron sets a clan and hold. So be it. Scourge. The clan honor. Não, vamos atacar esse comédia aqui primeiro. Aliado do Clamofoso. They will die by my axe. Matar demônio é só mais um dia normal pra gente. To war? You have my allegiance. Pera, aqui a gente vai cercando os ogros pra pegar as 10 deles que falta. Tem coisa aqui pra cima? Não, né? O máximo do mapa é aqui. Tá tudo em Norsk então, galera. Tá certo. Joseph Bugman. Você não alcança aqui. Você alcança ali, mas ali eu já tô com o exército chegando já. Desce pra cá. Muradinho, seu exército tem exatamente 1000 tropas. Coisa. Vamos para... e pra cá, né? Dá uma força pro nosso exército de matadores. Espera aí que eu fali. Porque com dois atacando aqui fica mais fácil. Você pode ir embora, você já fez seu propósito. Quero ver o que tinha aqui embaixo. Tem essa ilha aqui que é Albion ainda, né? Essa ilha gigantesca aqui é Albion. Então eu tenho que ir pra lá depois. Até poderia mandar alguém já pra... teleportar pra lá, talvez. That was a mistake, Maggot. É, o dinheiro tá curto, apesar de tá ganhando muito dinheiro pra desenvolver toda essa cidade ao mesmo tempo, tá difícil. Ah, é, né? Eu ia atacar você. É,
seja por isso. Cinquenta e duas facções. Não é você que eu tenho que matar, Kaigashi. Cadê o Arker? Por favor, vai pro Rei dos Matadores. Isso, aí mesmo. Opa, sim, vou de onde que eu tô procurando. Acabei de encontrar. Bem que eles podiam reconfederar a Repance já pra adiantar meu lado. Proteção de Valaia. Sacerdotes fúnicos são raros, mas quando visitam a cidadela, conferem a proteção de Valaia. Eita, calma aí. Calma aí que pegou agora. Sobre o lar e a família, com a opção menos 3 em todas as províncias, ele terá recrutado mais 2 para ferreiros únicos. Domingo os caras sempre querem fazer teste na rede, velho. Sei lá por quê. Very well. March. Voltou. Vamos lá, Thorgrim, vamos passear também que você tá muito longe do front. Cara, vamos pra Obio com você? Que tal? Cheio de orc lá. Summon me if you dare. Coloca ponto automático aí, vocês. To slay Oathbreakers. Darn
for a reckoning. My axe thirsts for war. Pode botar ponto automático você. Você também é muito horário pra ficar botando ponto, isso é uma foda ele. Aqui é bom você repor mais um turno. Se na resolução automática com certeza vai querer levar alguma tropa sua aí. Para um dia. Pra cá. O que aconteceu com as facções do caos, mas está com essas ordens públicas bugadas de 1900, né? Sei lá por quê. Também não é todas, né? Fight! Zé, vamos atacar aqui. Essa rebelião vai atacar a gente destrói ela. My anger burns bright. Sério que você não alcança ainda? É uma magia sinistra aqui. Ou é porque o herói tá bloqueando o caminho? By the king's command. One rug. Eu acredito que deve ser isso, mano. It is time. Fulfill my dringy oath. Onwards. I challenge the Urk. Será que era isso mesmo? O herói capeta, mano. They will die by my axe. Tá, você pode virar um exército de matadores já também, vai. Precisando de mais. As the High King commands. What? Yes. The wisdom of Valeia. Estava jantando agora, sabe aquela depressão que dá pós-refeição me derrubou total. Cara, isso aí é conhecido como o lobo de domingo à noite. O que você está sentindo agora aí? O lobo de domingo à noite, ele chega, né, sempre após o jantar, né? Do domingo, no caso. For clan honor.
Agora que eu vou voltar sendo trabalhador também, né? Eu volto a sentir essa sensação também. Fulfill my Drengi oath. Tem que lutar, senão a gente vai perder muita coisa aqui. Pensando em fazer só pra destruir a invasão do caos. Aí que eu consegui pegar até lá. Tá show. Primeiro feioso aqui. Esse cara aí da cobra aí. Pelo fone, seja bem-vindo. Thank you.
Você já tá foda mesmo, a galera já tá falando mal do Twitch que ela fica com o faraó. Você não fez mal esse game, você tá fazendo merda. Cara, não sei, velho. Tem coisa que eu já tentei tentar entender em decisão de empresa, em quesito de games, não faz nenhum sentido. Perseguir agora aí, né? Quanto menos sobreviver, melhor. Eu tô com medo de como é que vai ser o update que vai vir pra compensar a última DLC do Armor 3, né? Que eles vão consertar a DLC, em teoria, pra justificar o aumento de preço. Só quero só ver, mano. Os carinha corre bastante, né, mano?